get to hear me now. Quero um close aqui, ó. Olhos todos voltados pra cá. Gente, hoje ele me deu uma missão de eu escolher sapatos que eu levaria nesse minuto pra casa. Foi tão fácil. Então, né? Muito. Eu nunca vi uma pessoa escolher sapato tão rápido, mulheres. Mas aqui vocês não têm noção. É muito fácil. Olha que eu não sou assim em todos os lugares. Aqui é muito fácil porque eu amo tudo. E eu vou começar por esse aqui, ó. Não, olha o que é isso aqui, gente. Isso aqui. Como, tu vai dizendo os preços, eu vou mostrar. Sim, esse tá R$129,90, meninas. Maravilhoso, né? Daí, que lindo, ó. A gente ama, assim, ó, uma cobra em cima e tem essa transparência pra deixar, pra dar bastante estabilidade no pé. E aí ela dá um efeito que não, só aparece isso, né? Só aparece essa isso, parte, né? Nela. Também adorei. R$129, cara. Praticamente, basicamente, eu acho que todos aqui esse são aqui, R$129. Eu amei de paixão. Ele quer essa parte. Não, e ele tem uma coisa meio de fetiche. Exato, aqui, né? Exato. R$129 também. R$129, bom, esse de pelinho. Que coisa mais linda. E tem, né, também o Piptu, o aberto na frente, que eu vi, tu viu como eu não perco nada. Verdade, eu já tô, ó, com um de pelinho aqui, claro, do armazém, mas aqui tem, ó. Quanto? Esse também, R$129. Basicamente, os que tu pegou. Esse aqui são também. Então, olha o que também é esse sapato, gente. Isso aqui é uma joia, né? É uma joia. Não, e sabe que eu acho, eu, Carmen, eu acho pessoalmente, eu acho que fica muito legal. Tu botar um sapato desse com jeans destruído. Exato. Uma regatinha, acho que, solta, eu acho que, né, deixa o luxinho do sapato. Exato. Eu amo isso. Bom, na linha ainda dos sapatos altos. 129 também. Olha esse aqui, gente. Todo com essas fivelinhas. Maravilhoso. Maravilhoso. Não, hoje olha eu isso. Tô impossível. Olha esse aqui. Olha esse aqui. E que eu acho que é a mesma linha desse aqui, não é? Exato. Tu usa ele até com uma roupa de festa, jeans boyfriend, né? Ou até no teu dia a dia, pra quem tem bastante atitude. Fica incrível. É. E claro, aquele com a biqueirinha dourada. Chiquérrimo. Salto. Esse salto é quase agulha, né? Esse a gente pisa. Isso. Em cima de quem a gente não diz. Mas a gente pisa com um salto desse, que tá maravilhoso. Daí, agora, nós vamos para aqueles mais, para a linha mais confortável. Exato. Que eu escolhi esse aqui porque eu achei, eu adoro um cinza mescla e com essa mistura aqui do verniz a gente. Esse tem achei veludo também, pessoal. É, tem eu vi em bordô que eu achei lindo. Que a coisa, o veludo tá super em alta. Tá, esse só tá um pouquinho, Pablo. Isso aqui tudo 129. Esses todos 129. Tá, esse aqui 169, ó, hiper confortável. E daí, para aquelas que querem um sapato já com uma linha assim mais masculina, mas com um pontinho grosso. Nossa, tu sabe que tem muita gente que tá querendo, já está comprando ele com uma proposta tipo bota. É. Né? Tu coloca ele assim com uma meia. Não, tá bárbaro. Fica lindo. E esse metalizado tá maravilhoso. 169 também, gente. Os cintos continuam R$29,90. Continuam R$29,90. Daí a gente escolheu essa bolsa, que é uma bolsa super classuda, uma tela C, uma coisa que lembra Chanel, isso, não é? Isso. Mas que é uma cor que combina com tudo. Quanto? R$149,90. Sem deixar de falar nas botas, é claro, mas hoje foi o dia do sapato, porque ele deu pra mim escolher e as botas eu já escolhi na semana passada. E a gente era obrigada a mostrar isso aqui, né, Pablo? É que chegou tanta coisa linda, eu disse, gente, a cara da Carmen, a cara, ai, do público. Ótimo. Eu disse, eu preciso, aí eu esperei ela chegar, ó, essa é a tua missão. Mas posso fazer uma pergunta? Muita coisa linda. Essas prateleiras, do meu número, bem na entrada da loja proposital, proposital. Te mata. O Armazém das Fábricas fica aqui na Nilo Peçanha, bem em frente ao McDonald's. E é claro, é a nossa parada obrigatória, porque a gente não encontra preço melhor em nenhum lugar. E não encontra sapatos tão bacanas quanto esse. Verdade. Obrigada verdade. Hoje, Pablo. Imagina, meu amor, imagina, tu arrasou, arrasou. Tu que arrasou, ele quer arrasar comigo. É. Vem pro Armazém.